Oi, tudo bom com vocês? Então, nesse vídeo de hoje, eu tive uma ideia meio maluca e falei, tá, vou reagir às músicas do álbum do BTS. E, bom, eu só tive essa ideia, eu falei, tá, eu vou ouvir elas com a legenda, não tudo, porque senão vai ficar um vídeo enorme, vai ficar um vídeo chato, mas eu falei, vou pegar só o refrão delas e vou reagir com vocês. Eu só quero deixar claro que a minha música favorita são todas. Não consigo escolher uma. E agora vamos. A primeira é Shadow of the Colossus. Shadow do Yoongi. E bora, né? Simbora, moçada! Ok, tá muito difícil de ler porque a qualidade tá horrível, mas a gente melhora isso. Eu nunca consigo entender as letras, então, de boas, né? Desde a primeira vez que eu vi essa, eu achei uma música muito profunda, sei lá, é diferente, a letra dela é bem diferente. E a única, é o Yoongi também, né? O Yoongi é top. Agora é eu não sei falar nessa música, tudo bom? E é a do Jimin, e ela é totalmente diferente do que eu achei, porque eu pensei, tipo, cara, vai ser uma música muito calma, porque a Serendipity é uma música muito calma. Eu pensei isso e eu me surpreendi, porque é uma música muito animada e muito boa. Eu, meu Deus, eu tô muito apaixonada nessa música. Eu tô apaixonada em todas as músicas desse álbum, então não tem, né? Esse é muito legal. Ai, é muito bom. Essa música é simplesmente perfeita e eu se ele me perguntasse qual filtro dele eu quero, eu diria todos. Na verdade eu ia gaguejar igual agora, mas provavelmente eu falaria todos. Eu diria. Eu sorria. Sofria. Acabou que a do Jungkook é calma e a do Jimin é animada. Eu achei que ia ser o contrário. Obrigada. Vem, me abraça. A próxima é mais alta do que Bombas, que as ARMYs acharam que era pro Brasil, mas eu não entendi nada da tradução dessa música. Eu não entendi o que ele falou. Na verdade sim, não, entendeu? Porque, tipo, eu fico meio bugada, né? Essa música me dá um sentimento... Essa música me traz um sentimento diferente, sei lá, é muito diferente. Ela é muito diferente, ela tem um estilo diferente. Não entendi essa parte. Na verdade, eu não entendi nada.
Essa música é essa música. Mano, ela é muito diferente de tudo, porque, meu Deus do céu, ela é. Eu esperava tudo menos isso, entendeu? É tipo a Bulletproof lá, Eterno. Eu também não esperava isso e nem essa. Na verdade, eu não esperava nada. Então. Mano, essa música é muito louca, porque, tipo, ela tem uma batida muito diferente, não é como se fosse chipper. É completamente diferente, meu Deus, que música é essa maravilhosa? Eles estão muito bravos, gente, coitado. Meu Deus, quebraram até a minha boca. Meu Deus. Ai, essa música ela é muito boa, porque, tipo, eu venho da faculdade escutando ela e eu coloco pra repetir. Porque ela é muito calma e eu consigo dormir um pouquinho com ela. É muito boa, meu Deus. Tô com vontade de chorar, cara, meu Deus. Ai, a música do Tay tem tanta coisa sobre ele que eu nem sei o que falar, mano. Tipo, é muito fofo. Uma propaganda da minha faculdade. Ok, eu quero matar uma idosa, porque minha internet tá horrível, mas o que eu posso fazer, né? Bora pro Friends do Jim e do Jimin e do Vi. Ai, essa música é muito bonitinha. Tá no meu rosto, então eu vou apagar. Carmi Brombi. É muito bonitinha e me lembra da minha amiga. I love you, Stephanie. Tchau, cara. Eu começo a sentir vontade de chorar porque, tipo, eles vão cantar isso ao vivo, sabe? Pra várias pessoas e eu não vou ser uma dessas, eu não vou estar lá, então. Pode chorar, mano. Ai, velho. A música do Dinho é uma música muito animada, mas ao mesmo tempo é uma música que me deixa eufórica, sabe? Ela é uma música muito legal, muito diferente. E. Eu gostei muito dela, ela é muito diferente. Eu já falei diferente, eu vou falar de novo. Divergente, detergente, convergente. But he was a clown then.
Eu acho muito bonitinho quando eles dizem isso. Eu estarei lá com você, eu serei sua luz. Eu sou você, você sou eu. Sabe, essas coisas assim, eu acho muito bonitinho. É uma coisa que eles falam muito nas músicas, mas eu acho muito fofo. É uma coisa muito especial, um carinho que ele tem pela gente. E eu acho isso muito fofo. Whisper! Porque você tá me olhando assim, gatinha. Agora vamos pra... A música que me desmorona inteirinha. Por aqui, porque tá me dando vontade de chorar e tipo, ai, sei lá, essa música é muito boa e eu não consigo ouvir ela em, tipo, no ônibus pra faculdade, na faculdade, quando eu dava intervalo, em nem lugares públicos, porque eu sei que eu vou chorar. Quando... Ai, não sei, eu só sei que dá muita vontade de chorar, então eu não escuto ela com frequência em lugares públicos, somente em casa, porque aí eu posso chorar à vontade. Mas ela é muito bonita. É, eu acho que essa tem uma música de no K-pop inteiro que me fazia chorar, tipo, eu não podia ouvir ela, que eu sempre chorava, que era Magic Shop. Eu ainda choro ouvindo ela. Até que eu parei mais, eu ouço ela de boas. Mas antes, quando eu lembro que quando ela, tipo, quando eles lançaram ela, eu não conseguia ouvir sem chorar. E essa eu acho que é outra, porque eu ainda não consigo ouvir sem chorar. Eu quase chorei agora, mas não. Segurar o choro. Enfim, esse vídeo ficou muito grande, sorry. E as músicas, os vídeos que eu vi agora, eu vou deixar todos na descrição, tá? Então, vocês vão lá, se vocês quiserem ver. E, gente, um beijão a todos vocês e até o próximo vídeo.